vocês com oficina de slimes. Os ingredientes são cola, água boricada, carbonato de sódio, corante ou tinta guache. Então vamos começar? Mas antes, bota já. Vem um brabo. Antes da gente começar o nosso slime, vamos fazer primeiro o nosso ativador. Nós usamos a água boricada. Coloquei meio vidrinho. Agora 3 colheres de bicarbonato de sódio. Para mim, é um ativador fácil e barato para vocês fazerem em casa. E agora está pronto o nosso ativador. Agora, pessoal, vamos adicionar a nossa cola. Lembrando que a quantidade de cola que for colocada será o tamanho do seu slime. Agora vamos colorir o nosso slime. A minha cor preferida é o verde. É recomendado colocar de pouco em pouco, no máximo 3 gotinhas por vez, até ele ficar macio, ok? Vamos usar a nossa força e mexer bem. Vamos adicionar mais um pouco e mexer. Ela tem que chegar nesse ponto e um pouquinho mais. Agora, para deixar a nossa slime mais bonita, nós vamos acrescentar um glitter. O ponto para pegar com a mão é quando ele já soltou totalmente da vasilha. Ok? Nossa slime está pronta. Agora é só diversão. Vamos fazer um teste para ver se está aprovada para fazer um clique? Aprovadíssima! Ficou muito legal! Esse é meu irmão, Yudi, e hoje a gente vai fazer estrelinha.